Fala aí, gente, beleza? Aqui fala Highlander, eu tô trazendo mais um vídeo comentado para o canal. E é novamente de Call of Duty Black Ops 2. Essa partida aí de fundo é um nuclear com a arma Vector. Não é um nuclear muito bonito, tá, gente? É um nuclear normal, não é uma arma muito difícil. Então vamos falar aqui sobre o assunto do vídeo, que vocês devem já ter visto pelo título aí do vídeo, né, gente? O que eu acho do Black Ops 2 até agora, porque já tá no final, né? Várias pessoas vieram perguntar o que você achou do Black Ops 2, se divertiu bastante. Então, gente, eu achei bem divertido esse jogo. No começo eu gostava bem mais, pra ser bem sincero. Tava curtindo bem mais nos quatro primeiros meses do lançamento do Black Ops 2. Curti bastante, apesar que aconteceu uma pá de bug, né? Nesse code, acho que foi o code que rolou muito bug e que apareceu hacker muito rápido. Acho que foi tipo do nada apareceu um monte de bug. Acho que era de clonar a conta, que tipo várias pessoas ficavam clonando a conta, que aí até baniram umas pessoas e deram 10 mil mortes pra elas. Aí depois vem outro bug que eu não lembro qual que era. Teve um também do emblema, não fez muito tempo, né? Teve vários bugs, depois vieram hackers. Até hoje tem hackers no Black Ops 2, todo mundo sabe disso, que cada partida, se você ficar jogando o dia inteiro, você vai encontrar um hacker em uma partida, você pode ter certeza. Então, eu achei legal esse Black Ops 2, eu me diverti, eu dei um up no meu canal. Praticamente começou o canal no Black Ops 2, podemos dizer assim. Começou bem no finalzinho do MW3, bem mesmo, tipo, voltando menos de um mês pra começar pra vir o BO2, né? Comecei o canal tipo bem no final do MW3 e tipo, curti bastante o Black Ops 2 por causa disso. Deu um up no meu canal, tipo, não é à toa que eu tô com 3 mil inscritos por causa do Black Ops 2. Eu não falar esse jogo é um lixo. Várias pessoas falam que o Black Ops 2 é uma merda, que é um lixo. Então, a única coisa que eu não gosto, tipo, podemos dizer assim, é a dos hackers dos bugs que vieram em torno do Black Ops 2, né? Em todo o tempo dele de vida já vieram vários hackers, vieram muito rápido. Só isso que eu não curti, mas de resto achei muito bom, porque várias pessoas reclamam que Black Ops 2 é uma merda, mas tipo, reclama por causa que os outros puxam o cabo e derrubam a sala. O jogo não é uma merda, pode vir 500 Call of Duty, mano, 500 Call of Duty MW3. MW3 é foda, é MW4, sei lá, várias coisas, Call of Duty Ghosts aí tá por vir. Todo mundo vai reclamar, não tem como falar que não vão reclamar, todo mundo vai reclamar sim, cara. Vai ter arma pelona? Vai. Vai ter arma que não vai ser tão boa? Vai ter. Já várias pessoas vão reclamar, você pode ter certeza. O jogo não vai ser perfeito, os caras vão puxar o cabo, pode ter certeza, pra manter KD, porque KD é o objetivo aqui dos BR praticamente, né? Então, praticamente não tem por que reclamar do Black Ops 2. Só a única coisa que eu não gostei do Black Ops 2, pra ser bem sincero, os bugs, os hackers e a NMG, cara. A NMG com o radar foi uma sacanagem que eles colocaram mesmo, realmente. Então é isso, gente. Escrevam aí no comentário o que vocês acharam do Black Ops 2 até hoje. Vocês se divertiram bastante com o jogo? Estão jogando até hoje? Eu jogo até hoje. Eu jogo mais competitivo ultimamente, né? Escreva aí no comentário o que vocês acharam, se vocês se divertiram bastante mesmo. Black Ops 2, é tipo, vocês ficaram mais felizes com o Black Ops 2 do que o MW3. Eu mesmo curti. Eu curti mais o MW3 só pelo motivo, por causa do Moab, né? Porque pra mim o Moab era a coisa mais divertida pegar, tipo, você é louco, você soltava o negócio lá, era uma delícia. E ainda que, tipo, o pessoal não deve rage quit no MW3, porque eles viam que você tava no streak e eles falavam: ah, vou tirar o Moab do cara, e ficava lá até umas horas. Aí na hora que você soltava o Moab, os caras davam rage quit, mas pelo menos você pegou. Pensa assim, né? Que no Black Ops 2 a única diferença é que você pega o nuclear, mas tipo, todo mundo dá rage quit praticamente. É sempre tipo, vai, 6x6, sempre entra tipo 2 ou 3 times praticamente. Tá ligado? Tipo, quase 18 caras entra de um time, tipo, porque os outros dão rage quit e vai entrando outro time e assim vai. Mas eu curti bastante esse Black Ops 2, me diverti bastante, meu canal cresceu bastante com o Black Ops 2. Espero crescer bastante ainda com Call of Duty Ghosts, né? Então é isso aí, gente, se vocês curtiram o vídeo, eu vou deixar o vídeo por aqui, tá, gente? Vou deixar aí em torno da, já tá perto já do nuclear praticamente, vocês podem ver que só aparece um pouquinho os negros aí no Vsat. Então, gente, se vocês curtiram, deixa o seu like, vamos tentar chegar a 100 likes nesse vídeo aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal.
quem se inscrever, sejam todos bem-vindos ao canal, tá, gente? E é isso aí, gente. Tchau e fiquem com Deus.